De lobo, ó. Tá parecendo uma louca. Mas olha só como eles são sapequinhas, né? Porque eles conseguem as coisas quando fazem birra, ou pelo menos pensam que conseguem, né? Já tem o WhatsApp que chegou aqui pra gente da Cíntia de Araçatuba. Ei, Araçatuba, um beijo pra todo mundo. A Cíntia falou assim: eu amo o seu programa, Mirá. Hoje tá top. Eu tô ansiosa pra saber da birra das crianças, como reagir. Cíntia, então presta atenção que a gente vai falar hoje, tá bom? Um beijo grande pra você, obrigada pela participação. Quem foi escolhido para falar desse assunto foi o Everton Maurício Alves, que é psicólogo. Tudo bom, Everton? Olá, Mira. Boa tarde. Tudo Seja bem-vindo, viu? Obrigado. Você já passou por algum acidente desses aí em casa, assim? De cortar o dedo, de queimadura, nada? Já. Já? E o que você fez? Tá até cê aqui, fez? Ó, mais cicatrizado. Aham. Uhum. Faca. Né? Foi faca. E aí? Você teve que ir pro hospital ou você fez curativo? Não, porque foi um corte mais tranquilo. Tá. Mas dói, né, na dói. Hora, né? Gente, e corte Sangra com papel, muito. Né, gente? Aquele cortezinho fininho de tudo, mas aquilo dói pra caramba. Bom, daqui a pouco a gente vai falar mais sobre os curativos. Agora a gente vai mudar de assunto, que é a birra, como a gente viu nos vídeos aí, as crianças birrentas se jogando no chão. Jesus do céu, dá uma vergonha, dá um desespero, né? Ai, pra começar, o que é a birra? Por que as crianças fazem isso? Primeiro, a gente precisa considerar que a criança, ela não tem o mesmo desenvolvimento cerebral dos adultos, né? Então, a maneira como ela encontra para poder expressar aquele sentimento de frustração, uhum. aquela emoção que ela está tendo naquele momento, é gritar, é espernear. Se jogar, espernear, ter vários comportamentos nesse sentido. Ah, entendi. Então ela faz isso para externar uma frustração. Exatamente. Ah, mas tem criança que já sabe falar, Everton, e ainda mesmo assim faz birra? Tem. Aí a gente está dizendo de um comportamento aprendido, onde a criança usa dessa situação para poder conseguir o que ela pretende. Entendi. Mas isso daí quer dizer que o pai, toda vez que a criança faz a birra, ele obedece a criança e a criança já sabe que fazendo aquilo vai conseguir o que quer? Ou não? Porque eu já vejo pais assim super rígidos e que as crianças ainda continuam ali fazendo a birra. Uhum. Depende da reação do pai? Depende muito. Essa parte assim é fundamental. Uhum. Muito importante. Porque a criança, ela não tem desenvolvida a mesma linguagem que o adulto. Uhum. Né? Então, se essa criança não... Por exemplo, algumas dicas que a gente usa muito é estar na mesma altura da criança. E não adianta a gente ficar falando muito, porque a criança ela vai prestar atenção apenas nos 30 primeiros segundos. Você tá brincando? Sim. Ah. Depois disso, as coisas vão se perder. Gente. Então você tem que ser bem focado. Ah. Muito calmo. Ai, meu Deus. É difícil? Difícil, muito. Né? Mas a criança não pode se sentir como a dona da situação. Tá. Se ela conseguir isso... Isso vai reforçar o comportamento dela de sempre que ela quiser sempre algo, fazer. Se comportar da mesma maneira. Entendi. Então quer dizer que na hora que a criança tá fazendo a birra ali, você tem que abaixar, ficar na mesma altura dela. Uhum. Agora, o que falar nesses primeiros 30 segundos, Everton? Porque aí é fundamental, né? Porque você tá com tanta raiva, né? Na hora, não da criança, mas raiva da situação, né? Que você não sabe como você quer que ela pare de gritar pra chamar atenção, né? Uhum. E aí essa pessoa, você vira, você abaixa e fala o quê? Para com isso, senão lá em casa você vai ver o que eu vou fazer com você. Semana do Dia das Mães, né? A gente pode falar isso, né? Em casa a gente conversa. Não, não vai adiantar nada. Não adianta. Se eu falar, se você parar, eu chego em casa e te dou um doce. Também não adianta. Chantagem. Não é a melhor maneira. Tem que falar o quê, então? Primeiro, você precisa falar o seguinte para a criança. Eu não estou entendendo o que você está me dizendo.
E aí você, dependendo do tom de voz que você usa, isso vai ajudar nesse processo. Agora, se você grita, se você esperneia, se você dá plateia... Tá. Você não vai conseguir o que você quer. Você tem que ser uma mãe zen, um pai zen nesse momento. Chega e fala, querido, não tô entendendo. É isso? Tem que ser algo bem tem que fazer, não, de não leve. Tô entendendo. Daí que ela vai fazer? Ela vai parar pra te ouvir? Muitas vezes sim. Tá, então, gente, escutou? Ó, a Cíntia Jaraçatuba aí que perguntou pra gente, né? O que, que tem que fazer nessa hora? É isso, Cíntia. Manter a calma, paz e amor. Aí você vai, abaixa na altura da criança. Você está fazendo um negócio que eu não estou entendendo. E aí, depois? E se ela fizer? Se ela der aquela paradinha e... É, continuar. Muitas vezes, você vai ter que ir até o fim. Por exemplo, se a criança ela persistir... Nós estamos no nosso passeio. Caso você não pare, nós vamos sair desse local. E cumpra o que você combinou com a criança. Eu já vi pai e mãe deixar. Acho que eu fiz isso com o Miguel uma vez. No mercado, a criança se joga, o pai finge que não está acontecendo nada e sai. Tipo, vai embora, vai pro corredor do lado, assim, e deixa a criança lá. Né? É uma estratégia boa também, será? Com equilíbrio, por quê? Dependendo de como essa criança... Vai ter que voltar. Exatamente. Porque assim, tem algumas crianças que se jogam muito. Então, por exemplo, se ela estiver próxima a alguma prateleira, pode machucar. Então você Entendi. Tem que ter um meio termo. Tá. Estar de olho, mas não tão próximo. Porque senão a criança realmente ela vai dominar a situação. Não, e outra, né? Se ela se joga, você fala que vai sair, aí você sai. Sim. E ela continua, você vai ter que voltar, né? Pra buscar uma hora. Não vai deixar ela até que horas, né? Com certeza. Aí na hora que você volta, ela vê que ela ganhou a batalha. Complicado o negócio, né? Eu quero depois conversar com você no outro bloco, se a gente tem que conversar com as crianças antes de sair de casa. Okay. É uma amiga minha que faz isso, ela combina tudo antes de sair de casa. Ótimo. E ela cumpre as coisas que ela fala. Vamos Precisa. Ver se vai dar certo? Vamos sim. Muito bem. Eu tô batendo um papo com meu amigo Everton Maurício Alves, que é psicólogo, a respeito da birra das crianças também, né? Muita gente tá participando, perguntando o que que faz. O Everton já me falou algumas coisas e eu sei que tem perguntinho do nosso telespectador, Everton. Uhum. Vamos ver aí Vamos ver. Quem foi que mandou o WhatsApp pra gente, já anota direitinho aí. É a Liliane de Adamantina. É, e ela tá perguntando se um bebê já sabe fazer birra. Boa pergunta, Liliane. Eu acho que a Liliane tem aquele bebezinho da foto ali, ó. Que é um danadinho. Que já tá aprendendo a fazer birra desde bebê. É possível isso, Everton? É possível. Você tá brincando? Sim. É porque eles são muito espertos, né? Muito inteligente. Muito. Nós percebemos birra em crianças a partir de 6 meses. Ah. Normalmente, é uma Mas, frequência gente, maior. Pode ser que seja um pouco antes. Eu com 6 meses não tinha nem aberto o olho ainda. Sim. Olha lá. Até a partir de 6. Eles sacam, então, o que, que a mãe tá querendo, o que, que a mãe tá fazendo, qual que é a reação. Porque eu imagino assim, vamos deixar bem claro, né? Então é diferente uma birra do que um choro de fome. Exatamente. Como que eu vou saber isso? É, quando que eu levo a sério essa birra? Eu falo, não, peraí, ó, ele tá chorando, mas não é de birra, não. É porque ele tá com fome, ou é porque ele não gostou da papinha. Uhum. Isso, a mãe, ela, como ela tem muito contato com o bebê, cuidadoras, pessoas que estão mais próximas, vão sacar, que é diferente, né? Então, por exemplo, a criança que está com fome, mais ou menos a gente vai perceber, né? Nossa, ela tá com uma cólicazinha, uma dorzinha, né? Então a gente percebe por conta da convivência. Certo. Né? Aí a hora que começa a ser um pouco diferente do que está rotineiro, é um ponto de atenção. Pode ser. Pode Entendeu? Ser. E pode ser aquela coisa, por exemplo, assim, você tá dando uma papinha pro nenê, né? Nenezinho de 6 meses. Você dá a papinha lá, de franguinho. Aí ele começa a fazer birra, fazer birra, fazer birra. Você pega e dá o que ele gosta. Vai, tira a papinha de frango e me dá uma maçã, uma banana, que é o que ele quer. Aí pode ser que ele entenda que isso foi feito e que toda vez que ele chorar vai ser feito isso? A gente começa a agir com um reforçador. Né? Então a gente tem que colocar, tem que ceder sim, mas também tem que existir o não desde pequenininho. Então, desde os 6 meses ele já tem que ver quem é que manda. Já tem que começar. Agora vamos continuar a nossa conversa lá do supermercado. Que eu não consigo ver. E porque assim, né, gente, quem tem criança entende. Mas quem não tem criança, vê a criança se jogando no chão, gritando, né? Fica fazendo cara feia, né? A gente ainda tem que aguentar isso, né? A cara feia dos. Ai, olha lá, né? A mãe não sabe cuidar.
Gente, toda criança faz. Ok, você já ensinou. Abaixa, olha nos olhos e fala, você não tá entendendo. E como é que eu continuo esse papo, se ela não me der ouvidos? Uhum. Não é bom ficar falando muito. Vai ter alguns momentos que você vai ter que tirar essa criança e colocar num local mais tranquilo. Uhum. E vai ter momentos que você vai ter que ser mais firme se essa criança persistir. E você, por exemplo, se o combinado... Então, tá. Os combinados, eles são muito válidos, tá, né? Por quê? Essa questão da rotina... É muito importante para a criança. Se a criança ela tem uma rotina, ela sabe a hora que ela vai tomar banho, ela vai almoçar, ela vai para a escola. Uhum. Quando a criança ela não tem regra alguma... Ela acha que ela manda. Vira uma confusão na cabeça dela. Sim. E a gente nem imagina o quanto isso é prejudicial. Então, o que a minha amiga faz, que é conversar antes em casa. Olha, a gente vai agora ao supermercado. Uhum. Você vai comigo. E você vai poder escolher uma coisa. Exatamente. É isso? Exatamente. Aí, se ele escolher duas, ele vai ter que decidir qual das duas ele leva pra casa. Esses dias eu achei bonitinho, eu vi uma menina na fila do mercado, né? Ela tava com duas balinhas na mão, né? Uma de cada sabor. Aí ela olhava pro pai e falava, pai, eu não sei qual que eu levo, né? Eram balinhas super baratinhas, né? Você via que o pai poderia levar as duas. O pai falou, não, a gente combinou, você vai levar uma. Aí ela ficou a fila inteira olhando, olhando, aquela coisa de criança, né? Olhando, uhum. Aí ela foi, guardou uma e decidiu por uma. Isso faz, é importante também pro crescimento da criança? Muito importante. Porque uhum. quando a criança, ela está na sociedade, quando ela vai pra escola, quando ela começa a ter outros ambientes sociais, uhum. as regras, elas ficam mais frequentes ainda. Tá. Então, quando essa criança, ela vai pra esses ambientes, ela tem isso na casa dela, uhum. o que que vai acontecer? A probabilidade de adaptação é muito maior. Uhum. Né? Ela vai conseguir lidar com as frustrações. Em todos os ambientes, nós vamos ter coisas que nós não vamos gostar. É que a gente quer proteger os filhos da gente, né? Mas a gente tem que mostrar que a vida é dura desde uhum. cedo. É isso? Sim. Vai ter que comer a papinha de frango com quiabo? Sim, senhor. Vamos ver a participação aqui, ó, da Tainara. Ela é de Presidente Venceslau. Tainara, um beijo grande pra você. Obrigada por ter entrado em contato com a gente. Ela diz o seguinte, meu filho tem 4 anos e quando tá com birra, fala que tudo dói antes de levar ele no médico. Ou seja, tá doendo aqui, tá doendo ali, tá doendo o joelho, tá doendo o pé. Isso também, o Miguel fazia isso também. E eles falam mesmo, né? Não, mãe, eu não posso fazer a tarefa porque eu tô com dor no dedo, né? Porque eu escrevi muito na escola. Uhum. Aí a gente já passa da birra pra mentirinha infantil? Como Sim. é que é? Porque a gente sabe que é verdade essas dores no corpo todo, hein? É, a gente tem que considerar a frequência que isso acontece, uhum. se é realmente quando vai acontecer esse momento que esse comportamento vem. Então a gente começa a sacar por aí. Tá, então observe as crianças. Tem mais participação. Agora é a vez do Leandro Godoy. Ele é de Araçatuba e ele tá falando o seguinte. Eu trabalho em supermercados e já vi várias crianças fazendo isso. É muito chato e constrangedor. Você vê só, Leandro? É, ó, e o Leandro trabalha no mercado, imagina quantas crianças birrentas que ele não vê por lá, né? Mas agora a gente já sabe o que fazer, né? E se der errado, hein? Se a criança começa a continuar berrando? A gente vai ter que tratar e usar outros métodos. Depois conversar métodos, em casa, né? Mesmo. E principalmente não deixá-la naquele ambiente. Tá. Retira. Retira, porque senão o povo fica olhando. Quanto mais a gente estiver olhando, mais ela vai fazer? Exatamente, porque ela gosta de plateia, né? É. Quanto mais ela conseguir chamar atenção e de repente, nossa, minha mãe vai ficar desesperada, ela não vai querer uh-huh. que eu deixe ela passar essa vergonha e vai me tirar daqui. Uh-huh. Então, se toda vez fizer da mesma maneira, eu tô reforçando o comportamento, isso uh-huh. é prejudicial. Muito bem, depois eu quero saber se tem adulto que faz birra também. Não é verdade? Vou continuar o nosso bate-papo da birra? Vamos? Eu quero saber se adulto também faz birra. Ah, eu conheço uns adultos aí que são birrentos. Faz ou não faz, Everton? Faz. Tem adulto birrento, mais birrento que criança? Tem. Não chora, mas faz outro tipo de birra. Como é que é, hein? Por que que a gente é assim? Então, Por que a gente é assim? Porque todo mundo faz uma birrinha, né? Sim. Tem a ver com uma imaturidade emocional, uhum. né? A não facilidade de lidar com aquela frustração. Porque, de alguma maneira, a expressão, ela precisa. Então, por exemplo, pessoas que têm aquela expressão de raiva numa situação de briga no relacionamento. Que joga as coisas, que quebra o que tem. Isso é um comportamento de birra. É verdade, parece uma criança. Né? Uma pessoa que não consegue lidar e expressar. Então, ela grita, ela chora, ela joga. Eu costumo falar, né? Que quem grita é porque não tem argumento. Não é verdade? Quer ganhar a briga no grito. Vamos falar ali, ó. A Bruna Moraes, de Mirassol, mandou um recadinho pra gente. E essa é a Helena. Hoje a Helena tem 7 meses. Ela começou com birra quando ela tinha 5 meses e ela mandou um vídeo. Eu não acredito, Bruna. Vamos ver o vídeo. Olha lá. Ah, que bonitinho. Olha lá, fazendo a birra. Olha lá, gente.
Não acredito nisso, mas olha como eles são inteligentes. Aí até deu risada já. É uma mistura de riso, de briga. Olha lá, Bruna. Segura, Bruna, segura. Ó, vai ter muita birra pela frente aí, né? Mas agora você já sabe como reagir, né? Olha isso. Ó, que bonitinho, né? E tem isso também, né? A mãe olha a criança fazendo birra, dependendo da birra que nem ela tá fazendo ali, ó. A gente ainda acha bonitinho, né? Verdade. Ai, olha, tá fazendo birrinha, que bonitinho. Esse comportamento dos pais também é inadequado? Tem que tomar alguns cuidados, né? Uhum. Porque se a criança tá achando que tá tudo divertido, uhum, existe uma facilidade dela continuar esse comportamento. Não, continuar. Então não pode. Uhum. O negócio é conversar, então, nesse momento. E se ela não te ouvir, pega essa criança, tira ela do público, uhum, e conversa em casa. Com certeza, é necessário. E fala, se você fizer isso de novo, mamãe não traz mais aqui. E cumpre o que promete. Ah, é, né? Se não cumprir, as coisas não vão fluir. Gente, o negócio é... rédea curta. Precisa. Muito bem, Hebe, muito obrigada por você ter vindo, viu? Eu agradeço. Sucesso pra você. Muito obrigado. Muito obrigada.